money. Google, cara. Que isso que tu passa, né? E bam. Não sou do ver. Let's go, great. Fica ansioso, meu nome e bam. Jum, bam. Cara, essa sala? Que essa sala, velho? Ih, bum, bum. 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 É. Surge o problema. Estou caminhando, Zuko. Ele vai custar, velho. Of Gobra. Aber não sou do morro na FIFA, bem. Estou na FIFA, pet, não é só assim, graças a prof, pet. Então estou com a mão da cara, me bam. Fih, caramba, mamã. Estou com a moga e bam. Haydi be, haydi, haydi. Haydi be. Ne be, što ne bi tam? As pessoas treinando. Passa. Passa. Ora bem. Ora bem. Ora bem. Continuo.
Mensch, du Fiesbube. Bam e bam. E bam. Sério, buraco no... Tudo junto. Tô com a minha mania pra vir lá. É pra um momento. Да, твоя большая сычка. Раз. Чао.